Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Oxen Not Included na nossa base do desafio dos 100 duplicantes. Agora mais descansado, né? Com a cabeça aí mais tranquila para dar continuidade. Eu já tava começando a fazer umas cagadas já, porque eu já tava gravando já muito tempo já seguido, mas agora vamos dar continuidade aqui nessa brincadeira aqui. A primeira coisa que eu acho que eu tenho que prestar atenção é na minha água. Como é que tá aqui a situação da água? Eu tenho meu buffer aqui, tudo certo. Aqui, essa água aqui. Essa água aqui. Vamos atrás dela. Eu poderia usar esta área aqui. Como é que tá a temperatura? Tá boa. Tá boa, boa. Gostei dessa temperatura aqui. Pra fazer o seguinte, eu vou meter aqui uma plantação de fruto de seda. Né? Quanto mais comida, melhor, tá? Quanto mais comida, melhor. É só que eu tenho que tomar cuidado como é que eu vou entrar aqui, né? Pera aí, onde é que eu vou? Poderia usar esta água aqui pra mandar pro fruto de seda. E aí eu faria o fruto de seda aqui. 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Eu tenho quantas sementes de seda? Deixa eu ver aqui. Tenho 16 sementes. Já dá pra começar 16, né? Como é que tá a temperatura aqui? Ai, tá meio quente aqui. Vou fazer mais pra cima. Mais pra cima um pouquinho. Tipo, aonde? Tipo aqui. Aí eu faria uma escada aqui. Pera aí, vamos primeiro organizar isso aqui. Uma escada aqui. Horta hidropônica. E aí tem que ter pelo menos 3 de altura, né? Então, 1, 2, 3, 4. 2, 3, 4. Aí, mais 4 pra cá. Marcelo, por que você não faz em linha reta e depois você conta? É, aqui é muito, né? Até aqui tá bom, porque senão ela vai resfriar demais. Aqui tá boa a temperatura, ela cresce até 5 graus, né? Vamos ver quantos dá aqui, ó. Aqui. Aí 4 com 4. Aqui. E aí aqui vai mais 4, então eu tiro esses dois. Aí, ó. Pronto, mais fácil, né? Errei. Aqui, pô. 4. Aqui. Aí 4. Esse aqui é aqui. E esse aqui é aqui. Aí assim. Cava isso aqui. Tira esse aqui e põe mais um pra cá. Dessa forma. Certo? 4, 8, 12, 16. Beleza, já tenho o suficiente pra uma fiada aqui. Aí eu pegaria esta água aqui, que tá vindo do banheiro, e daria uma prioridade nela. Pra ir pra cá. Na verdade, eu vou pôr intercaladas. Não, peraí, deixa eu puxar por aqui, ó. Puxar por aqui, ó. Assim. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, né? Vamos atrás de mais fontes de alimentação aí. Putz, a água aqui tá boa, hein? Tá interessante essa água aqui. Nós temos aqui mesmo. Eu olhei isso aqui? Peraí, o que, que é isso aqui? Não lembro. Nossa, um geyser de água poluída. Aí é GG, hein? Aí é GG. Aí o jogo me deu de bandeja agora isso aqui, hein? Puxar. Deixar essa água a 30 graus cair aqui? Pô, me parece boa ideia. Por que não, né? Sobe por aqui. Aqui, aqui. Aqui. Já vou achando mais sementes, né? Aqui. E aqui, ó. Aí, já tem cogumelo ali. Eu só preciso abrir até aqui. E é um geyser, então eu só preciso de 2 de altura. E só até aqui. Ah, não. Tem que... É, só até aqui. Só que aqui eles não vão chegar, né? Bom, eu vou perder esses trigo das neves, mas por um bom motivo, né? Essa água poluída vai cair aqui a 30 graus. Vai me ajudar a derreter isso aqui. Eu vou ter que fechar isso aqui, ó. Tá muito frio. Esse acesso aqui vou ter que isolar. Né? Senão vou ter problemas aqui de temperatura. Aqui, ó. Aqui tá ótimo. Certo? Amálgama de ouro. Onde eu posso buscar amálgama de ouro? Ó, tem um veio bom aqui, ó. Sobe aqui e puxa essa amálgama de ouro pra você.
Pô, já continua subindo e vai atrás de mais sementes. Quanto mais sementes, melhor, tá? Parece ali que eu tô me limitando ali nos cogumelos ali, mas conforme for saindo sementes, eu vou ir colocando, tá? Tem que puxar mais. Eu já tinha feito alguma coisa aqui pra puxar mais. Cadê? Vou botar mais uma bomba aqui, ó. Mais uma bomba pra puxar logo 1 quilo. Liga aqui. E vamos aumentar essa prioridade de construção. Aqui. Só que aqui já tá no limite, né? Vamos subir um pouquinho mais. Até aqui. E aí, conforme for tendo mais sementes, eu vou abrindo mais pra cá, tá? Não vou me limitar a isso aqui, né? Que eu não tenho sementes. Então não tem por que eu, né, fazer essa loucura aí de sair de uma vez pra cima. Mas essas máscaras aqui vão me ajudar. Eu podia isolar as máscaras, na verdade, né? Na verdade, eu deveria isolar as máscaras. Fazer isso aqui, ó. Dessa forma. Aqui os duplicantes passam por aqui por baixo. Isso aqui ficaria aqui. Isso aqui, aqui. É, aqui sobra um espaço pra qualquer coisa. Sei lá, até macas. Por que não? Né? E abre essa parte aqui de cima. E depois eu fecho ali e deixo as máscaras só pra os cogumelos. Eu acho que é a melhor coisa a se fazer. Ó, já estão subindo aqui, ó. Respeita a minha história, pô. Sobe aí e vai pegando tudo. Nossa, muita alga ainda, né? Como é que tá minha alga aqui? Tá gastando muita alga isso aqui desnecessariamente. Eu podia pôr uns sensores aqui de ar. 1, 2, 3, 4. E dar uma automatizada nisso aqui, né? Sim. Pra só gastar quando tiver muito baixo o oxigênio nessa área aqui. Não preciso fazer isso, senão, né, eu tô descendo o oxigênio aqui à toa. Aí, ó, que coisa linda isso aqui. E aproveitar, pô. Carvão, como é que tá? Opa, 1 tonelada de carvão, hein? Onde tem carvão fácil pra nós? Aqui, ó. Reservinha de carvão. Coisa linda de papai. Entra por aqui. E aí aqui desce com 2 de altura. Carvão pra dar com pau em doido. Eles estão demorando pra fazer essas construções porque eu acho que a amálgama de ouro tá longe, né? Eles estão vindo buscar a amálgama de ouro aqui, ó. Tenho certeza. Pô, não podia fazer um caminho mais fácil pra eles? Por aqui assim, ó. Essa água aqui já tá segura já. Vai ter um caminho aqui pra eles, ó. Vai ficar mais fácil acessar esse material. Vou até aumentar essa prioridade. O objetivo aqui é acessar as coisas, tá? Ninguém tá ligando não pra, pra como vai ser acessado. Eu quero é acessar. Tá, ainda tá pingando água poluída lá embaixo. Ok, duplicante morrendo de fome. O que mais que eu poderia fazer aqui pra aumentar essas calorias, hein? Fora os cogumelos. Eles não estão tirando daqui. Ai, caramba, é verdade. O armazenador tem limite de criatura, pô. Ele é igual... Então, pera aí, vamos ter que isolar ele. Deixa eu isolar ele aqui, ó. Desmonta aqui, desmonta aqui. E desmonta aqui. Pra pôr portas aqui. Não, aqui não, aqui não, Marcelo. Sou burro. É aqui, ó. Por que eu tô me chamando de burro? Porque, visualmente, esse cara aqui, ele tem 1 de altura, né? Mas, na verdade, ele tem 2, ó. Eu não consigo pôr um bloco aqui, ó. Fechar, isolar ele aqui pra eles conseguirem descer os peixinhos. Botar um aqui. E aí, vou colocar uma porta aqui do lado. Por isso que eu tô desconstruindo esse aqui. Uma porta aqui. E uma porta aqui, ó. Dessa forma ele fica isolado numa salinha só. Apesar que aqui vai estar aberto. Tem que botar um bloco. Eu acho que se eu botar um bloco aqui não tem problema. Não, vou pôr aqui só pra garantir. Né? Acho que é melhor. Certinho. Isso aqui já não existe mais, né? Esse cano aqui. Vou até tirar pra ele não me atrapalhar caso eu precise fazer alguma outra coisa. Será que eu só vou dando tarefas pros duplicantes, né? Ainda tem bastante água aqui, tá de boa. Aí, ó. Acessar aqui rapidamente. Essa água poluída vai pingar aqui, mas pelo visto já parou de pingar. Aí, agora eles têm um acesso bonito aqui. Pronto. Trava aqui as máscaras. E aí as máscaras agora é só
pro cogumelo, né? Se é pra usar, usa direito. Um omeletão bonito aqui. Mais um aqui. Eita. E essa área aqui eu poderia fazer um refeitório? Ou aqui? É que aqui tem uma fumarola no meio do caminho, né? Mas esse espaço aqui dá pra meter um refeitório bonito aqui, viu? É perto do oxigênio. É muito importante que o refeitório esteja perto do oxigênio. Então vamos fazer o seguinte. Aproveita isso aqui. E vamos fazer os refeitórios aqui, ó. Um. Dois. Aí. Três. Aqui. Eles não vão conseguir passar por aqui, né? Vai me atrapalhar. Então vou ter... Putz, vou ter que meter uma escada aqui. Primeiramente, eu preciso saber quantos vão caber aqui dentro, né? Aqui vai caber 29. Mas aí eu preciso de um espaço por uma decoração. Preciso de um espaço... Dois espaços pro bebedouro. 26. Então aqui são 50. Se desse certo aqui... É, aqui pode escavar tudo. Isso aqui sai fora. Já dá uma dividida, né? Se aqui cabe 50, eu poderia fazer outro de 50 aqui, ó. Não precisa ter os dois refeitórios no mesmo lugar. E aqui é perto do oxigênio também. É. Parece viável. Pronto, as máscaras agora estão só pra isso. Fez as bombas? O que aconteceu? Faltou? Faltou nada. Por que que uma bomba... faltou. Aqui, gente. Please. Rápido. Rápido que o Marcelão tem pressa. Aqui também. Pressa aqui, ó. Porque já tá faltando dióxido de carbono aqui dentro. Né? A inteligência das máscaras nessa área aqui é porque as máscaras não evita que os duplicantes soltem o dióxido de carbono no local. Inclusive, ela entrou sem máscara aqui, essa... Filha da mãe. Aí, ó. Esse é o problema de entrar sem máscara. Tenta respirar e cai lá o cogumelo no chão. Mas isso acabou. Não vai ter mais agora, né? A inteligência das máscaras aqui na área aqui dos cogumelos é que é uma área que obrigatoriamente eu vou ter que ter CO2, né? Isso aqui eu não preciso secar agora, pô. É que eles vão molhar o pé, né? Obrigatoriamente eu preciso de CO2 e obrigatoriamente eu preciso que os duplicantes venham aqui. Então, duplicantes que vão descer esse caminho inteiro para acessar esses cogumelos aqui no fundo aqui, provavelmente eles vão ter problema com a respiração. Então, as máscaras aqui nessa área aqui faz toda a diferença para dar continuidade. E aqui também eles estão molhando o pé, né? Aqui também. Aqui também. Pode secar tudo que agora parou de pingar. Aqui também. Aí, boa. 25 mil calorias. E aí aqui eu puxo com mais 3 de altura. Até aqui. E aqui eu puxo com mais 3 de altura. Até aqui. Aqui dá 50 também, né? Ah, dá bem mais. Tá tranquilo. Tranquilo. Escava aqui, escava aqui. E aí eu coloco uns blocos de malha depois pra acessar mais fácil isso. Aí, beleza. Duas bombas puxando 1 quilo agora de... também não tem tanto assim aqui, né, de dióxido de carbono. Eu preciso melhorar essa descida aqui. O dióxido de carbono tá preso aqui, ó. Dá uma escavada aqui, ó, pra esse dióxido de carbono descer da maneira mais agradável, né? Tá muito contido esse dióxido de carbono. E aí depois eu tiro essa parte aqui. Foi uma boa ideia ter desligado o removedor de dióxido. Foi uma ótima ideia. Esse aqui já era, né? Já não tá puxando mais nada aqui. Pode desligar. Deu certo aqui? Vejamos. Ah, zero criaturas. Só que a porta tá fechada, eles vão ficar aqui dentro presos. Aí toda vez que abre a porta, pode ser que eles saiam. O fato deles ficarem confinados aqui não é um problema, tá? É até bom, porque talvez aqui já os pacus já estejam... eles ainda estão felizes. Opa, saiu um ovo aí diferenciado. Já vai pra cá, ó. Pacu tropical já tá. Pacu das neves... já tinha colocado. Enquanto eles estiverem felizes e comendo do alimentador, eu não preciso me preocupar com a quantidade. Então eu acho que eu vou deixar essa porta aqui assim, viu? Não vejo problema, não. É porque também se eu colocar muito... Eu não tenho uma massa muito grande de água aqui, tá? Isso aqui não é igual
a série que eu tava fazendo, que eu peguei um planeta inteiro de água para criar pacu. Aqui eu tenho o limite, né, da quantidade de água que eu tenho. Para fazer isso aqui de uma forma melhor, eu deveria limitar a quantidade de pacus aqui dentro. É isso que eu deveria fazer. Colocando uns blocos aqui de malha, ó. Eu mantenho essa massa de água poluída. Colocando uns blocos de malha aqui. Eu limito os pacus a não saírem daqui de dentro, mas eu mantenho a mesma massa aqui. Né? Eles entendem que tudo isso aqui são blocos viáveis para eles irem, mas eles não alcançam. Mas isso é porque o bloco de malha engana eles. Aí, agora livrou aqui, ó. Show. Estão construindo aqui já. Já vamos puxar já a semente. Ó, agora eu tenho 17 sementes. Eu tinha 16, agora eu tenho 17. Então, vou puxar a próxima fiada já. Pode ir plantando já, gente. Só faltou... aqui. O episódio... No episódio passado, não, né? No episódio... Opa, tem uma... Olha! Aí, ó. Primeira reação feliz da base. Galadriel. Ou não, alguém já tinha tido. Não lembro. Mas temos duplicantes felizes. Isso que importa. Essas escadas aqui vão sair... No episódio passado, mano, eu já tava muito cansado. Eu já tava começando a fazer umas cagadas. Aqui, aí vamos colocar portas aqui. Porta aqui, porta aqui. Aqui também. Já já eles colocam, né? E aí eu preciso colocar alguns vasos aqui. Vaso de flor aqui e aqui. E um bebedouro só pra dar o bônus, né? Eu preciso do bônus do restaurante. Inclusive, isso aqui tem quanto de tamanho? Tá bom, 87, tá bom. Ó, estão chegando no carvão. Tá precisando, ó. Porque já tinha acabado já o carvão. Pô, eu preciso de pressa pra abrir essa água poluída aqui? Na verdade, eu não preciso, né? Deixa aí rolar. Eu preciso de pressa aqui, ó. Pra essa amálgama de ouro. Isso aqui eu quero. Aqui também, uma portinha aqui, uma portinha aqui. O que, que eu tenho de semente aqui? Que... Olha aí, ó. Plantar. Isso aqui dá 25, né? De decoração. A semente de urtiga, acho que é 25. E aqui é só fechar o bônus agora. Pimba e pimba. Eu vou ter material pra fazer mesa de jantar pra todo mundo? Não vou ter. Já foi metade. Mais da metade. Ah, tem 10k aqui, ó. Beleza. Aqui mais uma ortiga. Dessa forma. E do outro lado, porta também para os duplicantes passarem, né? Ah, faltou uma coisa. Faltou a geladeira. Deu quanto aqui? Deu 25? 26. Ah, tá bom. Então é 25 mesmo. A geladeira de Derovski aqui para cada um. Acho difícil alguma comida estragar, mas... sufocando. Não tem porque você tá sufocando. Por que você se sufocaria? É, faltou iluminação, né? Eu acho que é importante iluminar isso aqui. Um pra você e um pra você. Galera, prioridade alta aqui, por gentileza. A gente não tá de brincadeira na favela, não. Puxa aqui. E aqui... Faz esse negócio de falar de brincadeira, de bobeira na favela. Me lembrou o cara aí. Tá certo. Mano, vocês não têm noção do que eu vejo nos comentários. Não sei se vocês lembram, mas eu ficava falando alguma coisa de pegar o baiano. Pegar o baiano, que é, mano, é a referência clara, né? Como é que é o nome? Tropa de Elite, né? Do baiano lá do Tropa de Elite. Acharam o baiano, pegaram o baiano. O cara ficou bravo, bicho, nos comentários. Cara, acho que não tem nada a ver esse negócio. Os caras gostam de problematizar, né? Cara, não tem nada a ver esse negócio de você ficar zoando os baianos aí, não, no seu vídeo. Eu falei, mano, as ideias do maluco, o cara deve ter, sei lá, o cara caiu de paraquedas no vídeo, provavelmente. Vou colocar aqui e puxa aqui. E agora? Certo? Aqui, duas fiadinhas, coisa linda, hein? Eu tava pensando em ir atrás disso aqui, ó. Será que é muita loucura da minha parte? Plantar também já um alface, ciclo 42... Cogumelo torando. Ó, já vai fazer as duas últimas. Podia ir atrás de mais sementes, né? É, eu acho que mais sementes é interessante, viu?
Tem muita semente aqui. Aqui não tem muita não, né? Tá meio vazio. Aqui tem, ó. Aqui tem. Abre aqui. Ó, carvão já disponível. Ô, filha da mãe. Escavou embaixo primeiro em vez de escavar em cima. Ó, ó o espaço. The final frontier. Puxa aqui, beleza. Zero calorias. Calorias. Aí, comeu do alimentador, todo mundo feliz. E aí, eu abro essa porta ou não abro? Se eu abrir essa porta, eu vou ter noção de como é que tá a situação aqui dos... Um Paku ficou preso aqui, ó. Então, morreu. Putz, não é uma boa ideia botar pra atacar, porque senão vai vir todos os duplicantes da base e atacar um bicho só. Né? A IA do jogo não é muito inteligente. Todos estão dóceis e felizes. Tá bom, ciclo 42, mete bronca. E aqui nós estamos tendo um probleminha de... Atmosfera? Não, iluminação. Vocês estão presos, né? E você tá preso também. Tô te vendo aí. Tô te vendo. Tira isso aqui. Pronto. Olha isso. Olha como são ninjas. Esse vagalume ficou no lugar perfeito. É, só porque eu falei, ele saiu daqui. É um maldito, né? Acende essa luz aqui, galera. Ajuda nós. Aqui já vai acender a primeira fiada. Desmonta aqui. Isso aqui eu vou desmontar também. Isso aqui também eu vou demolir. Pra mim é tudo lixo. Lixo, lixo. Super lixo. Muito lixo. Tudo lixo. Tudo lixo. Esse aqui conta como estrutura de fundo, né? Super lixo. Pronto. Alguém vai ficar preso aqui, mas com absoluta certeza. Deixa eu só demolir isso aqui. Demolir isso aqui. E demolir isso aqui. Eu tô pensando seriamente em fazer uma plantação aqui. De alface, hein? É o que eu falo pra vocês, tá? Quanto mais comida, melhor. Inclusive, cadê minha comida? Eu não coloquei... Ah, deixa assim, ó. É... Não. É, quando tiver abaixo de 1 quilo... Não, 1 quilo é muito, pô. Abaixo de 300 gramas, liga só. É pra gente dar uma segurada no gasto aí dessa alga aí. Tá gastando muito. As mucuras, elas estão sendo escovadas, mas só quando elas querem. Talvez mais um viveiro de mucura seja legal. Sabe o que eu acho que eu vou fazer? Eu vou fazer mais composteira. Tô faltando composteira aí. Aqui. Opa. Aqui. Aqui. E aqui, sufocando. Tô vendo. Tem alguém preso? Não. E ninguém construiu a porcaria do fio da lâmpada acender ali em cima, né? Só construiu era de baixo. Vou construir agora, só porque eu falei. Fiquei bravo. Olha os ninjas se prendendo aqui, ó. Pode ir. Ai, tá a atmosfera errada aqui. Pressão, na verdade. Vamos abrir este bloquinho? Focando. Ué? Ô, louco. Faz isso não, pô. Como é que vocês se prendem aí dessa forma? Ó, já estão comendo já aqui, ó. Faltou fechar o bônus. Aqui, aqui. Certo? Vai sair mais composteira. Tem lugar pra pôr mais composteira? Né? Porque acabou a terra completamente. Então toda a terra que eu tô usando agora vem do... Vem das composteiras. Cogumelo... 98%. Tá, vai sair mais comida. Aqui eu já peguei tudo que eu tinha. Eu tô desconfiado disso aqui. É, eu tô desconfiado disso aqui. Sabe por quê? Porque é o seguinte, aqui tem uma massa gigantesca muito quente. Se essa água virar vapor e subir, eu tomo um GG. 4 sufocando. Aqui. Respira ali. Ai, meu Deus do céu. Respira. Aê, ufa. Vai.
Ai, meu Deus do céu, mano. Eu desisto. Eu realmente desisto. Abre aqui. E abre aqui. E vem escavar aqui. Você tá maluco, mano. Olha que esses duplicantes me aprontam. Ai, mano, fiquei. Ai, tô até suando aqui agora. Olha aqui, ó. Olha o cidadão de bem aqui, ó. Isso aqui é pra desconstruir, viu? Tá marcado aqui pra ser desconstruído. Parece que ele tá desconstruindo essa estrutura, mas não tá. Ele tá desconstruindo a de trás. Porque ele não consegue desconstruir isso aqui. Ainda bem que, mano, se não tivesse oxigênio aqui, tinha perdido agora. Falar em perder, comida aí tá estranho, hein? Ó, vai sair cogumelo agora. Não estão produzindo nada aí, pô, de barra de lama? Nem uma barrinha pra alegrar? Tá saindo omelete. Aqui eu já vou mandar trazer comida, né? Comestível. Tudo. Menos filé de pacu. Cogumelo cru. Carne crua. E barra de lama. O resto pode mandar pro pai que nós amassa. Dessa forma. Dá pra puxar até uma eletricidade daqui já. Estresse baixou bonito, hein? Puxar uma eletricidade aqui, ó. Né? A geladeira, ela tem um consumo reduzido quando tá tudo já na temperatura correta dentro dela. E eles continuam presos. Por que eles não conseguem sair daqui? Ah! Ué! Aqui, pô. 3 de altura. Viajando. É, já tinha... Tava acabando... Haroldo, faz isso não, pô. Mano, o Nicolas ainda tá preso aqui em cima. Ele ainda está preso aqui. Eu vou cancelar essa desmontagem aqui. E eu vou mandar ele subir aqui, ó. Faz essa escada aí. Não, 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 não. Não, não, não. Aí, saíram daqui todo mundo. 13 mil calorias, 17 mil calorias. O negócio vai pulando. Aí. Não, você não vai... Aí, sai daí. Pronto, tem acesso pra sair. Eles estão pulando isso aqui por quê, né? Só escavar, pô. Ah, faltou água. Puxa aqui. E água pra todo mundo. Né? Isso aqui é água de banheiro, tá? Não esqueça. É água de cocô. É, já existiu uma época que as fake news rolavam solta nesse jogo, né? Que não podia, não pode, gente, não pode colocar água com germes nas plantas. Cuidado na hora que entra no bioma do Lima, é muito perigoso, vai matar seus duplicantes. É, já passamos por momentos tenebrosos no Oxygen Included. Hoje em dia, todo mundo sabe jogar hoje em dia. Puxa aqui. Vou dar acesso aqui pra baixo aqui, ó. Pegar acesso aqui e já vou começar essa brincadeira aqui. Bom, eu posso usar essa área aqui, então vamos iniciar o processo. Ó. Comida, horta hidropônica, vou utilizar isso aqui para dividir. Ou eu utilizo isso aqui e ponho uma bomba ali dentro? Temperatura perfeita para plantar. Ela precisa até 65 graus. É. Como é que tá a temperatura aqui? 33? Eu posso usar essa água. Então se eu escavar aqui. Escavar aqui. Despejar essa água. Isso aqui, nossa, tô muito ciclos enrolando pra fechar isso aqui, né? Chegou o momento. Chegou o momento, galera. Fechei o quarto. Aí, ó. Pronto. Pra quem tava morrendo aí, ó. Toma. Tá fechado. Eu tenho certeza que tem cara que tava se retorcendo aí. Certinho, certinho. Morrendo de fome, tá? Mas vai sair mais calorias aí. A galera tá cozinhando. Muitos cogumelos vão sair ao mesmo tempo. E já podemos passar pra próxima fiada de cogumelos. Chegamos na última. Bom, como agora eu já tô com isso aqui já montado, esse esquema aqui, eu já vou aumentar pra...
2 toneladas. Pronto. Aí eles já trazem todo o limo que tiver no mapa disponível pra cá. É só eu desabilitar esses dois aqui, né? Desmonta e desmonta. Ó, já tá apertado aqui os pacus, ó. Mata aqui esses dois. Tá apertado ainda? É que se ficar apertado, eles não põem ovos. Devia ter matado esses daqui que estão aqui do lado de fora, né? Mas tudo bem. 43. Acredito eu que ainda tenha mais sementes. Vamos plantá-las. Vou tirar só esse bloquinho aqui. Porque eu quero tirar essa água poluída daqui, que ela vai me atrapalhar pro que eu tô pensando em fazer. Então eu vou abrir até aqui. Eu vou mandar essa água poluída aqui pra baixo. Ela que lute. É isso, né? Aí aqui é o seguinte, ó, horta hidropônica. Eu pego ela pra aproveitar, né, o clima do bioma. Nessa reta aqui. Até aqui tá bom. Na verdade, daqui até aqui. Ela vai de 20 graus, né? 22 graus, acho. Quanto é? 22? 22 a 65. 12 ciclos pra nascer, mas dá muita caloria. Só que estraga rápido. Né? Acho que, inclusive, acho que o alface acho que é uma das melhores comidas desse desafio. Né? Tendo em vista a quantidade de calorias que gera e estraga muito rápido. Mas só que estragar comida nesse desafio, você tá jogando errado, né? Opa! Você aprontou aí. Isso aqui é o quê? Rocha sedimentar. Escada de... rocha sedimentar. Pronto. Você não vai fazer a escada? Alguém tá vindo fazer, né? E não é ela. É a Ana. Tá dando problema de temperatura aqui. Tá dando um probleminha aqui. Tá dando falha no engano. Fechou o bônus. Faltou o decor. Temperatura, né? Só vai até 30 graus essa bagaça. O que eu posso fazer? Putz, mano. Eu poderia fazer a pesquisa do troço lá, né? Ninguém vai fazer um quadro decente pra colocar aqui, a não ser que eu coloque... Deixa eu ver se eu posso fazer um quadro. Não, tem que pesquisar. Eu não tenho terra pra fazer pesquisa. Vai demorar muito. É mais fácil eu resfriar isso aqui. Vou fazer o seguinte, então. Placa de condução térmica. De gelo. Só pra acelerar o processo. Uma aqui e uma aqui. Só pra dar uma gelada aqui. Na verdade, eu vou botar mais no meio. Uma aqui e uma aqui. Aí a água se vira aí. A água que lute. Né? Porque aí essa temperatura passa pros blocos que estão muito quente. E dá uma controlada nessa temperatura. O que tá acontecendo aqui, hein? É, tá boa a temperatura do oxigênio. Aqui esquenta mesmo. E aqui também, ó. Uma placa de... Eu vou dar uma esfriada aqui também, ó. Aproveitar. Vamos abusar aqui das mecânicas. Uma plaquinha de gelo pra você, uma pra você, uma pra você e uma pra você. Talvez esfrie demais, mas com o tempo ela vai perdendo. É isso que eu quero. É isso que eu quero. Puxa até aqui, mais ou menos. E aí, esse troço aqui tem 2 de altura... Deixa eu ver aqui. Escadinha de arenito. Ele tem 2 de altura. Eles podem passar com a escada por aqui assim, ó. Linha reta até aqui. Certo? É, certo. Pode ir escavando até aqui por enquanto. Esta bagaça aqui. Eu posso entrar por aqui depois e pegar, então. Até aqui. Aqui no final, aqui um armazenadorzinho, né? Pra pôr... barrela, que eu preciso de barrela pra esse troço. E fecha aqui. Seria interessante isolar termicamente essa parte. Seria inteligente, inclusive. Vai ficar preso. Vai ficar preso, vai ficar preso, vai ficar preso. Vai ficar preso. Desmonta aqui pra eu isolar essa parte de baixo aqui. E isola aqui termicamente. Aqui e aqui, ó. E aí eles vão descer por aqui pra passar e eu isolo também, termicamente, aqui, ó.
Essa é a altura que a gente vai brincar. Será que eu tenho barrela? Eu tenho barrela pra caramba, tá? No mapa. Isso eu tenho certeza. Apesar que eu tô falando que eu tenho certeza, mas eu não tenho muita certeza, não. Quanto eu tenho de barrela atualmente? Ok. Nada? Nada? Eu não tenho nada. tá, mas eu tenho pra pegar, né? Eu tenho. Aqui, ó. Aqui, ufa. Inclusive, ir atrás desse ferro aqui não é uma ideia, não. Aqui, ó. Já. Pronto. Vem pra cá. Escava aqui, ó. Toda essa barrela. Certo? E já sobe aqui, ó. 3 de altura pra cá. Pra cá. Isso aqui sai fora. E aí, escava aqui. E aqui em cima. Escava aqui assim, ó. 4 duplicantes morrendo de fome. Perigo, perigo. Sufocando. Tá, beleza. Não vai sair mais nenhum trigo das neves pra nós brincar? Ó, quase abrindo aqui, ó. Certinho, poderia plantar algumas plantas do frio também aqui, né? Seria... Oh, não derreteu ainda isso aqui? Ah, legal. Fiz de granito. Ah, deixa aí. Já fez? Deixa aí, mano. Deixa eu só colocar a correta aqui agora, que era de gelo. Pô, gastou todo o gelo? Onde eu gastei todo o meu gelo? Ai, meu Deus do céu. Não acredito que eu fiz isso. Cancela aqui, que senão também vai dar ruim nessa lâmpada aqui. Aqui, ó. Placa de condução térmica de granito também. Essa aqui. Ainda bem que tem um vagalume aqui. Ah, Marcelo, parabéns. É um ninja. Vou trocar esse bloco aqui pra descer essa água e essa lâmpada voltar a funcionar. Olha aí como eles vão. Só que não era pra ter subido essa água poluída, né? Porque eu preciso aqui é de água salgada. E aqui vai escavando. Será que é muita água salgada pra espalhar aqui? Descobriremos em breve. E aqui eu vou ganhar acesso aqui por cima. Né? Porque eu vou entrar por aqui. Na verdade, eu deveria entrar por aqui, né? 38 mil calorias do nada. Só explodiu. Puf. 26 de cogumelo, mas eles precisam, né, cozinhar esse cogumelo, gente. Olha o tanto de cogumelo que caiu aqui. Vai sair mais uma rodada aqui. Parece que tá indo, hein? Parece que minha previsão aí funcionou, certo? Eles estão trazendo pra cá. Aqui eu tive um probleminha aqui de temperatura. A planta do frio, ela dá quanto de decoração? Só pra eu me lembrar aqui. Ela dá 15. Droga. De 20. Deixa eu secar essa área aqui. Porque tem que entrar oxigênio aqui, né? Então vou colocar uns bloquinhos aqui, ó. Pronto. Entra oxigênio aí. Vou tirar esse negócio do caminho aqui, que você já era pra ter tirado faz tempo já. Tem uma mucura aqui. Olha, todo mundo dormindo nos berços. Ninguém ronca, né? Caramba, ninguém ronca. Tá, beleza. A água cai lá pra baixo. Pra quem perguntou no começo da série por que que eu sou burro e uso blocos de... malha, ao invés de usar blocos permeáveis ao ar, porque se ele é permeável ao ar, significa que tem que ser ele, né? Pra segurar pra deixar o ar passar. Aqui tá a explicação, tá? Aqui, ó. A água passando direto e caindo lá embaixo, lá no final, ó. Porque se fosse bloco permeável ao ar aqui, essa água que caísse aqui em cima aqui, na verdade, ela ia pingar pra cá, né? Mas se essa água escorresse pra cá, ia travar todo o ar em cima dos blocos, porque ele passa a ser praticamente um bloco sólido. Tá explicado aí, pra quem não entendeu. Né? E praticamente me chamou de burro por usar bloco de malha. Tá bom. Puxa aqui. Até aqui. Né? Mas é que eu tô... Cheguei por aqui. Vou entrar aqui e vou meter uma bomba ali dentro, que eu tô maluco. Inclusive já tava chegando no limite aqui. Olha, eu vou fazer diferente. Vou terminar de fechar aqui.
Vou fazer diferente. Aí, beleza. Voltou a nascer aqui. Temperatura deu uma regular, leve regularizada. 27 graus. Pegou toda a amálgama daqui, hein? Mais cogumelo aí pra mim? Quanto mais, melhor. Vou abrir aqui pra não perder o espaço. Pô, se eu deixar essa água cair aqui, tem algum problema? Não tem problema nenhum. Ó. Água poluída pro pai, manda. Deixa eu entrar por aqui, ó. Eu quero ver se eu encontro mais sementes. Tá faltando poucas pra finalizar aqui, ó. Tem mais aqui, mais um pouquinho aqui. Aqui tem mais. Onde tem mais? Aqui eles conseguem subir. Opa, é isso. Aqui tem mais. Tem que subir aqui, ó. Aqui sobe aqui. Aí aqui tem mais aqui, ó. Se eu escavar aqui, eles não conseguem subir, não. Aí, ó, tá vendo? Mais uma semente, ó. Esporofúngico. 5 duplicantes morrendo de fome. 6 agora. Podia já fazer uma grande limpeza nas mucuras, né? Mas acho que é besteira. 7 morrendo de... Vou ter que liberar cogumelo normal. Essa fiada de cogumelo aqui, será que eles aguentam? Vamos ver quem tá com mais fome. Está com 700 calorias. Putz, dá pra manter. Dá pra manter. Traz barrela pra cá. Acho que nem tem ainda, né? Minério consumível. Barrela, agora eu tenho. Agora eu sei o que é barrela. Vamos ver quanto eu tenho. Olha aí, 92 kg, pô. Quanto é que ela consome? 500 gramas por ciclo. Bastante. Não é fácil, não. Galera aí da alimentação pode meter bronca, viu? Tem terra aí pra... pra fazer barro. Barrotone. Sem quem derem barrotone agora? Tem alguém preso? Tem preso. Aham. Escava aqui. Escava aqui. Aqui, ó. Mais. Tem que tomar cuidado pra não fazer um bloco sólido aqui e os duplicantes ficarem presos, né? Aí, pega o cogumelo e leva embora. Quanto falta pra terminar? Falta pouco. Beleza, ganhei acesso à barrela. Tem um geodo aqui, ó. Eu tenho acesso aqui? Putz, pior que eu não tenho. Mas se eu entrar por aqui... e desce aqui... e entrar por aqui... e... pego o diamante e pego o que mais tiver ali no caminho. Dessa forma. Opa, dá pra vir até aqui e pegar isso aqui. Não sei o que que é, mas alguma coisa tem aqui. 7 morrendo de fome. Quem tá com mais fome está com... 900 calorias. 900. 900. 900. Então acabaram de ficar com fome. 700 aqui, ó. Beleza. Quem tá com mais fome tá com 700 calorias. Então vai rolar. Porque ainda tem 14 mil fora o que tá dentro dos fogões pra ser processado. Como é que estão os pacus? Perfeito. Felizes. Alegres. Essa aqui tá idosa já. Já podia passar o rei nela. Do tamanho que tá esse viveiro aqui... Putz, como é que tá essa água? Ainda tem bastante água aqui. Essa aqui é minha água do oxigênio, tá? Tá tranquilo. Ela tá com poucos germes. Eu praticamente parei de trazer água pra cá, né? Daqui, ó. Que a água vem daqui. Certinho, ó. Vai começar a cair uma água muito poluída aqui. Mas vai acabar morrendo porque vai esfriar aqui, né? Vai continuar minha água poluída, mas... vai dar uma esfriadinha ali. Então, acho que tá... é viável. Então, por que que eu tô fechando aqui? Porque... na verdade... é, eu vou fazer um... meio que um tanque aqui, ó. E aí depois eu só abro a lateral aqui em cima. E aí vou abrindo aqui. Porque se eles entrarem nessa água a 63 graus, eu vou ter problema. Então a minha ideia é essa aqui, ó. Põe uma bomba aqui. Né? Porque aqui depois vira um tanque. Eu colocaria a bomba... é, aqui na verdade, né? Porque esse cara aqui tá me zoando. Eu colocaria a bomba aqui, ó. E continua pingando água aqui. Fico 44, indo para o 45. 8 duplicantes morrendo de fome. O cogumelo vai sair. Tô no limite, né, da alimentação. Esse que é o problema. Tô no limite, o cogumelo ainda não fechou. Não fechou o cogumelo, tô no limitão. Tô, tipo, tô produzindo o que tô consumindo. Eu preciso
a mais. Eu preciso passar disso. Os ovos de Pacu estão dando uma sobrevida boa aí, viu? Tá interessante. E se eu começasse a abraçar esses ovos aí com todo respeito? Puxar aqui, ó. Da onde eu posso puxar? Daqui, ó. Tá me esperando, ó. Daqui pra cá, daqui pra cá. Putz, já tá no 45 já, Marcelo. Você tem que terminar o episódio. Daqui pra cá e daqui pra cá. E aí eu faço uma automaçãozinha nisso aqui, né? Puxo aqui e coloco um sensor aqui pra tudo. Sensor de ciclo. Me parece viável. Que aí eu consigo fazer com que esses ovos nasçam em um ciclo. Que ele dá mais 80% pro ovo de Pacu. Vamos trazer uma semente de alface pra cá. Bom, galera, é isso. Finalizar o episódio por aqui. Dois duplicantes com fome, mas tem comida, tá tranquilo. A gente se vê no próximo episódio. Eu tô vendo muita gente que tá tentando fazer esse desafio e tá produzindo comida demais, mano. Estou produzindo comida demais. Tá perdendo muito tempo de duplicante produzindo comida e a comida estraga, pô. Tô vendo gente perder comida nesse desafio. Como é que pode um negócio desse? Não pode, gente, perder comida. Tá, tem que, ou você produz ali, meio que no laço ali, um pouquinho a mais do que você quer. Por isso que por diversas vezes no começo lá do desafio eu pausei os microcompactador, tá? Tem que pausar os microcompactador quando começa a subir muitas calorias. Certo? Finalizar por aqui. A gente se vê no próximo episódio. Valeu. Falou.